Sou um ciclo vicioso que range as engrenagens, luta contra a ferrugem por mais uma volta. Penso quantas rotas já não existiram sob meus pés. Todo o conhecimento vem da troca verbalizada. A palavra é nossa matéria-prima. Toda a ação vem das engrenagens, essa sim. A cada volta, um estalo, epifania. Sinto fome de pensamentos manufaturados, concretizados. Não me cabe no crânio tudo que quero. A memória apaga e eu tento segurar os buracos do meu rosto para não me fugir o que sei. E o meu peito grita alto. Para quê? Se junto ao corpo minhas estantes morrem em alexandrino. E eu grito de volta. E eu sei lá? Tenho que saber.